Bom dia, pessoal. Good morning, everyone. So, ontem, Karina, como se fala? Carregou um vídeo sobre uma propaganda do Brasil. Love us, visit us and love us. E pessoas ficaram ligando-me. O que você acha disso? So, I start, Karina, she teaches English to Brazilian speakers. She's a, if you check out her channel. So I started getting messages about what do I think about it. Não sabia nada da propaganda até que assisti o vídeo de Karina. And so I didn't know much about it until I saw her channel, then I saw other people talking about it. Depois disso, eu vi mais pessoas falando isso e pessoas ligando-me. O que você acha? Brazil, visit and love us. Para mim, isso significa, se você vai para no Brasil, você vai ficar apaixonado com o país, com o povo. E pessoas falavam, você não acha que estão falando sobre alguma coisa sexual? Eu falei, nada disso, nada disso. Love em inglês significa amor, mas não tem que ser sexual, pode ser amor pai com seu filho, amor avô com. Não sei falar grandchildren, coisas assim. Love pode ser uma pessoa, seu cachorro. Então não tem que ser coisa sexual. Só para as pessoas que falam inglês, isso só significa que você vai ficar apaixonado com o Brasil, com o povo do Brasil, que o Brasil é um país maravilhoso. That it's one of the greatest countries in the world. É verdade. O ano passado eu falei que eu quiser viajar muito. That I wanna, so last year I was saying I wanna travel a lot. E eu falei que eu vou visitar Brasil, Argentina, Chile, Paraguai, países do Sul-América. So last year my plan was to visit a bunch of countries in South America. Meu primeiro país que eu visitei no Sul América foi Brasil. So the first country that I visited when I left for South America was Brazil. A primeira vez fiquei apaixonado com o Brasil. So my first time I fell in love with the country. Eu fiquei tão apaixonado com o Brasil que nunca fui para outro país. So I never ended up going to another country. Voltei para o Brasil uma segunda vez, a terceira vez, agora vou voltar para a quarta vez, em dezembro, cinco vezes. Então, tudo mudou. Ao dia que cheguei ao Brasil, fiquei apaixonado que agora eu só quero visitar o Brasil, não quero visitar a Argentina, não quero visitar Paraguai, Chile, só Brasil. So, I ended up in visiting Brazil once. I liked it so much that I just want to keep going back. Mas foi brilhante o que eles fazem, a propaganda, porque eu acho que eles sabem que as pessoas vão falar que isso foi uma coisa sexual. Então agora eles pagaram, não sei o que pagaram para fazer a propaganda, o slogan. I don't know how much they paid for the slogan, but it was a brilliant move, porque por causa de pessoas falando, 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 ora eles têm milhões de pessoas falando sobre o assunto. Propaganda gratuita. That's what they got free advertisement. Propaganda gratuita. Mas aqui, para ninguém que fala inglês, é alguma coisa sexual. Ou só significa que você vai ficar apaixonado com o país, com o povo do Brasil. E a propaganda foi para pessoas que falam inglês. Por isso eles escreveram Brasil com a letra Z. So it doesn't mean anything sexual. The marketing was intended for people who speak English, and they got some controversy over it, but the controversy spread the message. I hope you liked the video. Até logo, ciao ciao, goodbye.